Foz Compra Foz. Você que é empresário, você que é comprador varejista, tem agora uma oportunidade de fazer com que a sua cidade, ela realmente volte a crescer. Você que é empresário, compre de empresário de Foz do Iguaçu, valorize a sua cidade. Você consumidor que gosta de adquirir alguma coisa pela internet, evite nesse momento fazer as suas compras em outros locais. Valorize a sua cidade, valorize a sua região para que a gente consiga superar os novos desafios desde 2020. Pense bem, compre na sua cidade, na sua região e no seu bairro. Valorize o seu bairro para que todos possamos prosperar. Ao comprar em Foz do Iguaçu, você deixa os tributos da nossa cidade. Você faz com que esse dinheiro ele circule dentro da nossa região. Quando você trabalha o dinheiro no comércio do seu bairro, a tendência é que esse bairro ele seja mais próspero. Então acredite naquilo que você está fazendo. Coloque o seu dinheiro na sua cidade e na sua região. Esse dinheiro circulando, você faz com que gere mais emprego e renda na sua região e na sua cidade. Acredite nisso e faça com que você defina a sua compra na sua região. E para isso, a Acif lançou o site Foz Compra Foz. Lá você pode cadastrar a sua empresa e fazer então o acesso às empresas que você tiver interesse. Forte abraço, fique conosco e acompanhe a gente nas redes sociais.